Fala pessoal, tudo bem? Nesse vídeo nós vamos aprender como configurar o Visual Studio Code para trabalhar com PHP. Bom, quando nós vamos trabalhar com PHP, nós podemos utilizar qualquer editor, inclusive até mesmo o bloco de notas ou o editor de texto simples. Porém, é importante a gente ter uma ferramenta mais profissional que nos ajude com sugestão de sintaxe, sintaxe highlight e uma série de outros recursos. Então, por isso, nós vamos configurar aqui o Visual Studio Code para permitir a gente desenvolver, trabalhar com PHP de modo mais profissional. Bom, como eu estou aqui no Ubuntu, ao acessar a página do Visual Studio Code, ele já me mostra as opções de instalação que eu tenho para Linux. Eu tenho o .deb, que é para Debian e Ubuntu e outras distribuições baseadas em Debian. E nós temos aqui o .rpm, que é para distribuições como Red Hat, Fedora e outras distribuições baseadas em Red Hat. Então aqui nós vamos fazer o seguinte, nós vamos baixar o .deb. Então vou dar um clique sobre esse item, ele já vai iniciar aqui o download, eu vou salvar ele aqui dentro da minha pasta downloads. Então vamos lá, ele já está fazendo aqui o download, na verdade já terminou, e aqui eu vou dar um clique sobre ele. Quando nós clicarmos, nós vamos ver que ele vai abrir o assistente de instalação do próprio Ubuntu. Então ele vai abrir aqui na lateral. Muito bem, então ele mostrou aqui na lateral o assistente e aqui ele já abriu, dando os detalhes do Visual Studio Code, que é o instalador que a gente acabou de abrir. Basta nós clicarmos aqui em instalar, colocarmos a senha do nosso usuário e ele vai fazer aqui todo o processo necessário de instalação do Visual Studio Code para a gente. Terminou a instalação, eu vou simplesmente clicar aqui no X para fechar e agora vamos abrir o nosso Visual Studio Code. Então eu vou vir aqui no menu e vou procurar aqui por VS Code. Então digitei VS, ele já apareceu, vou abrir ele aqui e essa daqui é a aparência padrão do Visual Studio Code. Bom, ele deu uma mensagem para a gente aqui, se a gente quer permitir que a Microsoft obtenha dados, eu vou simplesmente fechar, e essa daqui é a tela padrão dele. Bom, o Visual Studio Code ele tem uma grande vantagem, que ele é extensível, ele permite que a gente instale extensões criadas pela própria Microsoft ou por outros desenvolvedores dentro do nosso editor, e isso adiciona novas funções ao Visual Studio Code. Aqui no nosso caso, eu vou vir aqui nesse botãozinho do lado esquerdo, que são as extensões, e nós vamos instalar duas extensões para melhorar o nosso processo de desenvolvimento com PHP. A primeira será a PHP IntelliFance, que é essa daqui. Então é importante que você, ao clicar aqui, verifique se está selecionando a extensão desse desenvolvedor aqui mesmo e com esse nome aqui. Bom, uma vez que você selecionou ela, clique aqui em instalar. Ele vai fazer todo o processo de instalação e ele pede para a gente configurar um detalhe aqui. Ele pede para a gente vir aqui na parte de extensões, copiar esse código aqui. Então, nós vamos copiar esse conteúdo e vamos colar ele aqui. Deixa eu só dar um zoom aqui para ficar mais fácil a gente ver. Nós vamos colar isso aqui. Aqui, nós vamos ter dois itens. Nós vamos ter o PHP Language Basics, a gente não vai mexer nesse, e nós vamos ter o PHP Language Features. Nós vamos, como ele indica ali, clicar aqui sobre esse item e clicar em desabilitar, porque ele precisa que essa extensão interna do Visual Studio Code esteja desabilitada para ele funcionar corretamente. Prontinho. Feito isso, nós já configuramos aqui a extensão de IntelliFance. Agora, nós vamos instalar mais uma extensão, que é a PHP Doc Blocker. Aqui está ela. Então, PHP Doc Blocker, confere também aqui o desenvolvedor, basta clicar em instalar e essa extensão ela vai facilitar a nossa vida quando nós formos criar blocos de documentação no nosso código PHP. Prontinho. Então, já temos aqui as duas extensões instaladas, Se nós removermos aqui a busca, nós vamos ver que aqui em instalados tem as duas extensões e agora nós já conseguimos aí trabalhar bem melhor com Visual Studio Code na linguagem de programação PHP.